Mulheres com cheiros perfeitos. Bora comigo pra essa seleção? Olá, meninos e meninas deste canal, tudo bem com vocês? Eu sou Angel e estou ótima. Esse aqui é o meu batatão, que tem um tempinho que eu não trago ele aqui pra vocês. Olha como é que ele está grande, gente. Meu batatão da mamãe fazendo companhia pra mamãe, né, filho? Tá soneca? Tá com soneca? Gente, olha só como ele tá enorme. Eu não tô conseguindo nem carregar ele direito, tá? Vou tentar mostrar pra vocês aqui. Olha aqui. Olha que batatão mais lindo, gente. Olha lá, filho. Fala assim, tchau, gente. Olha o tamanho da batatão. Olha o tamanho dessa pata, gente. Coisa mais linda. Olha essa pata, meu Deus. Dá tchau. Tchau, gente. Então, bora começar essa seleção aqui. Mas eu quero que você deixe o seu cheirinho pra mim. Cheirinho do perfume, do hidratante que você passou. E também aquele cheiro perfeito. Perfeito que você tem aí na coleção. Tem vários perfeitos, o último aqui é o mais perfeito de todos, aquele que eu falo assim, não tem erro, é o cheiro mais perfeito que eu já senti. E também deixa aí seu cheirinho perfeito, aquele que você acha que é perfeitíssimo, eu quero saber. Começando com a Avon Love You, perfeito esse cheiro, que cheiro. O frasco também é lindíssimo, né, esse perfume da Avon entrega muita qualidade. Pra você que gosta de frutado, ele tem um frutado muito gostoso, tem champanhe, nota de champanhe. É um perfume alegre, pra cima, feliz, radiante, aquele perfume que dá pra você usar qualquer hora, pra fazer todas as suas coisas, desde a caminhada cheirosa até usar numa festa, porque eu sempre falo pra você, né? Aonde quer que você vá, vá cheirosa. Porque as coisas boas só acontecem quando você tá cheirosa. Então bora ficar esperando aí cheirosa que vai chegar tudo de bom pra você. E esse perfume entrega tudo. Entrega um cheiro maravilhoso. Esse champanhe é bem aparente. É um champanhe rosé com chantilly e framboesa. Fica maravilhoso, vai ficando um pouco mais cremoso na secagem. De início não, mas depois ele vai ficando um pouco mais cremoso. Perfeitíssimo a qualquer momento, ocasião, situação, temperatura. Você menino, você menina, se joga nessa fragrância Avon, que é maravilhosa, entrega demais. Um cheiro totalmente perfeito. Você conhece ela? Se não conhece, vale a pena conhecer. Vale a pena você conhecer também o nosso perfeitíssimo aqui, que tem um lado amadeirado. Que sim, fica proeminente mais na secagem. Mas ele tem damasco, limão, baunilha também que aparecem aí. Desde ali sim você vai sentir damasco, limão, baunilha, esses cítricos bem gostoso, esse frutado mais gordinho. E depois a madeira vai aparecendo, que é o nosso Egeu Free Fire O Boticário. Perfeitíssimo esse cheiro. E ainda tem um patchouli também que aparece, mas eu sinto um cheirinho de manga nele. Nesse frutado todo aí, sinto um cheirinho de frutas mais amarelas, esse damasco também é bem presente, mas eu sinto aí uma manga. Talvez não seja a manga, talvez seja o damasco aí juntamente com os cítricos, mas eu sinto essa manga proeminente, é muito gostoso. Também vai nessa vibe aí feliz pra você usar em momento de descontração. É maravilhoso, naquele churrasco, naquele almoço com os amigos, com a família. Enfim, pra todo mundo também, tá? Você menino, menina, pra você que tem 12 anos, pra você que tem 7, pra você que tem 70, 90, pode se jogar nele. É uma vibe bem alegre, bem aberto. Com esses cítricos aí que dão essa abertura, dão essa felicidade, esse alto astral. Um perfume perfeitíssimo, que ainda tem aí performance super legal pelo lado amadeirado, que não é nada bobinho. É um perfume que marca presença, é um cheiro perfeitíssimo pra mim. Adoro todos esses cheiros, que são cheiros muito perfeitos. Sabe aquele cheiro que você sente e fala assim, não tem erro? Esse aqui tá perfeito pra mim, o cheiro tá perfeitíssimo. Agora temos Eudora Velvet Divine, perfumão também que marca presença. Não é nada bombástico, mas ele é marcante, o cheiro delicinha demais. Traz frescor de início, tranquilamente você vai sentir o frescor, dá pra você usar qualquer hora, situação, ocasião, também é versátil. Traz notas verdes de início, limão siciliano, especiarias e baunilha, mais na secagem você vai sentir. Mas de início você vai sentir esse limão siciliano bem presente juntamente com as notas verdes. Aí depois você vai sentir essas especiarias, a baunilha, ele tem uma evolução bem gostosa. Velvet Divine da Eudora, vale a pena você conhecer.
O cheiro é ótimo, a performance também dele é ótima, apesar que estamos falando aqui de cheiros perfeitos, mas também entrega aí uma ótima performance para usar durante o dia, para usar naquela festa especial, para qualquer lugar que você vá, vá cheirosa e vá com o Velvet Divino. Você conhece ele? É gostoso, né? Ele traz esse conforto, é aquele estilo apaixonante que apaixona todo mundo, que todo mundo quer saber o cheirinho do perfume. Campeão de elogios também. Tem também um aqui super campeão de elogios que eu vou mostrar para vocês. E esse aqui é um dos meus preferidos, os cheiros preferidos, assim, aquele que dá mais certo com tudo, que eu não preciso preocupar a hora que eu vou usar, se tá quente, se vai ficar quente, se vai chover, se não vai. Independentemente da temperatura, ele fica maravilhoso. É um cheiro perfeito. Estamos falando aqui de cheiros, tá? Porque ele não entrega muita performance, não. Mas o cheiro, ele compensa tudo. Aí eu vou e borrifo de novo. Enfim, dou muitas borrifadas, que é o nosso celebre agora, o Boticário. Cheiro simplesmente perfeito. Caramelo, notas aquáticas, flor de laranjeira, também tem frutado gordinho. Um perfume apaixonante, maravilhoso. Pra você ter como assinatura, é legal, porque dá pra você ir pro seu trabalho tranquilamente, dá pra você também usar numa festa. Quando você quer ter um cheirinho só pra usar qualquer momento, ocasião, situação, Celebre Agora é uma ótima opção pra você. Porque é um perfume que entrega muita versatilidade. Além do cheirinho que é perfeito, que aqui são cheiros perfeitos, ele entrega muita versatilidade para você. Então é maravilhoso também para você presentear, porque é um perfume que agrada a maioria. Aquele perfume foi feito para agradar aí a maioria. Todo mundo ama. Difícil uma pessoa falar que não gosta de Celebre Agora, porque é uma fragrância aí que veio mesmo para agradar a maioria. Como esse aqui que eu vou mostrar para vocês, que é o Crisca Flores da Natura. Que de flores ele tem pouquíssimo. O frutado dele é o que predomina na minha pele. Obviamente que depende de pele, depende da sensibilidade de cada pessoa. Cada um sente às vezes uma nota mais do que a outra. Mas o frutado sim está aqui. Você pode até sentir aí as flores e tal, mas o frutado ele é predominante. Manga, pêssego, laranja, tangerina é o que você vai sentir aí o tempo todo. Tem o floral também? Tem o floral. Mas as frutas, elas se destacam, frutas gostosas, também tem frutado amarelo. Dele sim, demais, é fresquinho, é um perfume fresquinho para você usar, também em dias super quentes, dá para você usar tranquilamente. Se você não gosta só de cítricos, não quer só cítricos para usar em dias quentes, Crisca Flores é uma ótima opção para você usar em dias super quentes. Pode estar aquele sol de 40 graus, você pode ir pra praia, pra piscina, pro churrasco, enfim. Qualquer coisa que você vai fazer em altas temperaturas, você pode usar ele, tá? Só que a performance na minha pele não entregou nada. Como eu estou falando aqui de cheiros perfeitos, então eu trouxe porque eu adoro o cheiro. Mas eu preciso ficar reaplicando sempre essa fragrância, porque ele ficou um pouquíssimo tempo. A estrutura dele realmente não é aquela estrutura pra ficar. Tem notas aí que vão embora muito rápido. Então precisa reaplicar várias vezes. Crisca Flores, facinho aí de secar frasco, viu? Esse seca frasco, você piscou, você tá secando o frasco dele, porque como precisa reaplicar, então gasta muito mais, né? Mas se você gosta desse cheiro, como eu gosto, então vale a pena. Aí depende muito do que você prioriza nas fragrâncias. Se é cheiro perfeito, se é performance, se você só gosta de cheiro perfeito com performance, que também é muito bom. É muito bom, mas a gente às vezes não tem isso tudo. Agora tenho aqui um que eu amo, aquele que eu falei pra vocês que eu mais amo. Cheiro perfeitíssimo. Ele traz chá, abacaxi, tem mamão, tem bergamota, é um cítrico, tem um lado herbal também, bem gostoso. É compartilhável pelos parâmetros da perfumaria. Tanto você, menino, quanto menina, pode usar tranquilamente. É o Insensateza Boticário. Perfume perfeito. Cheiro perfeitíssimo. Entrega muito frescor, o cheirinho herbal dele também gostoso, junto com os cítricos. Delicinha demais. Muito frescor. Esse aqui, se tiver 80 graus, você pode usar. Pode usar. Ele ainda ajuda nos prováveis odores que possam surgir, né? Que podem surgir aí durante sua atividade física. Ótimo para você fazer caminhada cheirosa. Tem que fazer caminhada cheirosa, que eu sempre falo. Para você fazer atividades academia, atividades prolongadas, atividades intensas, pedalar, enfim, tudo que você for fazer de atividades, eu acho super legal, porque ele traz essa brisa fresquinha, esse cheiro que não vai te enjoar, é praticamente um zero açúcar, ele é confortável.
Porque tem perfume zero açúcar que fica aquela coisa um pouco seca, sem conforto. Aqui não. Aqui você sente esse conforto e é frescor com a intensidade. Então, para mim, é um cheiro perfeito e que se encaixa muito bem na minha rotina perfumada. Porque os cheiros frescos são os que eu consigo usar com maior frequência. Eu sempre falo para vocês, né, às vezes eu tenho um cheiro que eu gosto muito, mas eu não consigo encaixar na minha rotina, porque a minha cidade é quente, eu acabo ficando com os frescores, usando frescores a maioria dos dias aí. Insensatez, ele é maravilhoso. É o cheiro, é o tal do cheiro perfeito esse aqui, que dá vontade de emborrifar todo dia. Esse que eu tenho vontade de usar todos os dias. Me conta aí o seu cheirinho perfeito que eu quero saber. Aquele cheirinho que você passou de manhã, vai passar agora, também quero saber tudo. Não se esqueça do like, se inscrever no nosso canal perfumado, que é maravilhoso. Beijo.